a luta que se abre com a crise capitalista, a situação que se abre com a crise capitalista, ela só pode ser definida através da luta. Por exemplo, todo mundo está olhando aí como se fosse sem maiores consequências que o governo dê trilhões de dólares para os banqueiros. Nós estamos pagando isso. Nós brasileiros estamos pagando esses trilhões para os banqueiros norte-americanos. Ah, a gente não sentiu no bolso? Ninguém aqui sentiu esse dinheiro no bolso, pesar essa conta? Mas vai sentir. Vai sentir. Vai sentir no empobrecimento do país, porque alguém vai ter que pagar. Não existe árvore de dinheiro. Né? O governo norte-americano tem um bosque na Casa Branca que fabrica e dá dinheiro. De algum lugar tem que sair esse dinheiro. O dinheiro, ao sair de algum lugar, sai de alguém. De algum, não existe também nenhum lugar que tenha um dinheiro que não pertence a ninguém. O dinheiro pertence a alguém. O dinheiro é de alguém. De quem é esse dinheiro? Esse dinheiro é da classe operária norte-americana. E a classe, como a classe operária norte-americana? Né? Ela é tudo, são esses cidadãos é muito enfesados, não estão dispostos a muita coisa. Logo, logo os norte-americanos vão ter que tirar da classe trabalhadora brasileira para acalmar a classe operária norte-americana. Também se eles conseguirem, vamos ver se eles conseguem fazer esse milagre. Mas alguém vai pagar. É uma luta. É como se nós, a crise econômica é a seguinte, como se nós estivéssemos num restaurante e tivesse uma briga entre as pessoas que comeram e o dono do restaurante para ver quem que fica com a conta, assim, entendeu? Se o pessoal paga a conta ou se ele deixa a conta para trás sem pagar para o dono do restaurante. Não tem, alguém vai perder, não tem como os dois ganharem, assim, entendeu? Ou se paga a conta ou se paga a conta. No momento, os trabalhadores estão perdendo, os patrões estão ganhando. Mas a crise vai se aprofundar, o problema vai se recolocar, vai se aprofundar mais ainda, vai se colocar de uma maneira ainda mais agressiva, mais violenta, etc. E tal. Então, uma das noções básicas dentro da crise é isso daí. A crise não pode ser resolvida a não ser através da luta. E isso daí impõe que a gente chame a atenção de todos os trabalhadores contra todas as ilusões que todo mundo está procurando disseminar no interior da classe trabalhadora, e que os trabalhadores têm que se organizar, têm que se preparar, têm que levantar um programa e encarar o fato de que a questão só pode ser resolvida através da luta de classes, que não há nenhuma outra alternativa. Nós sabemos que os trabalhadores, logicamente, por um programa de psicologia humana, de classe, o que a gente quiser, eles vão tentar tudo aquilo que é menos custoso do que uma luta de classes cada vez mais intensa. Lógico, quando o governo fala assim, a economia vai se recuperar, os trabalhadores também olham e falam, tomara, então, porque eles sabem que a conta vai cair nele. Mas a hora que ele perceber que não, a economia não vai se recuperar, que a conta não vai ser dividida, entendeu? Que a conta não vai ficar com os patrões, não vai ficar com o governo, vai ficar com ele, os trabalhadores também terão que ingressar pelo caminho da luta. O nosso papel é deixar claro isso desde já, esclarecer esse problema para encurtar o caminho que leva a uma luta decidida contra os patrões. Segunda questão é a seguinte, não se trata de uma luta para manter um determinado equilíbrio. Na dimensão da crise que nós estamos assistindo, essa é uma luta que, em última instância, vai se colocar como uma luta de vida ou morte. Não se trata de conquistar uma reivindicação aqui e acolá. As reivindicações, elas só podem ser, na crise, um paliativo. Não se trata de reivindicações. Essa é uma luta onde, uma luta onde o canibalismo é a lei maior. Quer dizer, alguém tem que engolir alguém, não vai dar para conviver. Não vai dar para sentar a mesma mesa, não vai dar para fazer como que é com Lutas, Zé Maria, bolar um plano e todo mundo sai ganhando. Não dá para fazer isso mesmo. Alguém terá que perder. E alguém terá que perder em grande escala, de uma maneira decisiva. Por exemplo, a ideia, aqui eu queria chamar a atenção de vocês para um debate que tem. A ideia de que vai haver a crise e que a crise vai percorrer um ciclo
e vai voltar tudo a estaca zero, dá para perceber que é uma, não é uma, um retrato da realidade, é uma fantasia ideológica reformista. Porque se fosse assim, para que a luta? A crise vai durar 2, 3 anos. O que nós vamos fazer? Pegar em água? Não. Abre uma barra aqui de cachorro quente, se aguenta aí durante 1 ano e meio, 2. Passa a crise, você volta a trabalhar. Quer dizer, é o sonho dos reformistas, dos amantes do capitalismo. Por isso a gente tem que dizer que isso não vai acontecer nunca. Não se trata disso. A crise é prolongada. Ela pode ter períodos em que ela se estabiliza um pouquinho, tal, que não é agora, não vamos confundir. Eu digo isso porque os jornais todos estão falando que a crise está estabilizada. Não se trata disso. Na verdade, a burguesia está tão desesperada que um aumento de 0,1% no consumo de varejo dos Estados Unidos, eles soltam o rojão. Mas, para voltar na etapa anterior, esse aumento precisaria ser centenas de vezes maior. Isso é uma flutuação, um negócio que não tem absolutamente nenhum sentido. Então, quer dizer, nós temos que entender isso daí. Há um método que decorre da crise. E nós temos que entender que método é esse. É o método da luta de classes. O método do reformismo não vai resolver a crise. O principal problema nesse sentido, da crise capitalista para a classe trabalhadora, no momento, é o problema das demissões. É o problema das demissões. A situação, já primeiro, há muitas demissões, já foram demitidas várias pessoas. O governo registrou aí que houve um aumento de emprego num mês aí, de não sei quantos mil lugares, sendo que centenas de milhares de pessoas foram demitidas. Esse aumento também não tem nada a ver com o mundo real, é apenas uma ficção contábil. Não significa nenhuma recuperação de nada. As demissões vão continuar, vão se dar em grande escala, pequena escala, em grande escala, conforme a marcha da crise. Então, o problema das demissões é, nesse momento, o problema-chave. Sobre o problema das demissões, eu quero dizer o seguinte. A maioria das organizações operárias do país montou uma verdadeira armadilha para os trabalhadores caírem na aceitação da demissão. Isso aqui é muito importante. Nós, quando começou a crise, a gente falou claramente o seguinte, que tem que levantar uma palavra de ordem que permita aos trabalhadores resistirem à maré da crise. Qual é a palavra de ordem? A palavra de ordem é a escala móvel de horas de trabalho, ou seja, a fábrica vai demitir, como eu falei anteriormente, você diminui a jornada de trabalho, mantém o salário e diminui o lucro patronal e todo mundo continua trabalhando. Quer dizer, é mais importante preservar o emprego de um trabalhador que tem uma família para alimentar do que garantir o dinheiro com o qual o patrão vai comprar aí uma casa, vai sustentar um amante, vai, sei lá, fazer um investimento no exterior. O que nos interessa assim, tudo isso? O que interessa para nós é a sobrevivência do povo, dos trabalhadores. Então essa seria a reivindicação. Essa reivindicação não foi levantada por ninguém. Pelo contrário, todos os sindicatos nacionais levantam outras reivindicações. Tem outro programa para enfrentar a crise que não tem nada a ver com a defesa real do interesse dos trabalhadores, com a defesa da sobrevivência dos trabalhadores. Essa daí, no entanto, é a única reivindicação que defende o povo. No lugar dessa apareceram várias outras coisas. Primeiro, nós temos uma política que é a seguinte, rebaixar os salários. Quer dizer, então o patrão não demite, né, mas diminui o salário. Essa é uma política que é desastrosa ao extremo. É o pior desserviço que alguém poderia prestar para o movimento operário. Primeiro por quê? Porque isso daí não garante o emprego de